Hey. Takashima Noboru Senshu, Ayo Enero, no Takashima Noboru Senshu, Matoe Made, Okoshi Kudasai. Atleta Noboru Takashima, Noboru Takashima, da Academia Trial and Error, Famo. Comparecer à área de luta A. Por favor, comparecer à área de competição A. Atenção aos atletas, Edivaldo Santos, Evaldo Santos, João Lenine Kawaguchi, João Lenine Kawaguchi, Stephen Campios, Stephen Campios, Yosuke Suto, Yosuke Suto, por favor, comparecer à área de luta H, por favor, comparecer à área de luta H. Vai, vai! Arrocha, arrocha! Aí mesmo! Vai, vai, que tá pegando! Aperta que ele vai bater! Aê! Boa! Competitor, Faisal Ahmed.